eyes. The fear of the dark. Desexpression. Buried alive. Ideas without bites. You will listen to the past. Multidão dos séculos futuros. Homens que a herança de ímpetos impuros tornara eticamente irracionais. Não sei que livro, em letras garrafais, meus olhos liam, no humo dos monturos. Realizavam seus partos mais obscuros, dentre as genealogias animais. Com quem esmigalha protozoários, meti todos os dedos mercenários na consciência daquela multidão. E em vez de achar a luz do céu que inflama, somente achei moléculas da lama e a mosca leve da putrefação. But I don't dare change.
Eternity in silence, you cry.